Os porcos são um dos animais mais versáteis do mundo. Esse é um dos primeiros animais a serem domesticados pelo homem e possuem origem incerta. Apesar disso, com o tempo, o porco se desenvolveu e teve uma série de características que o tornaram mais adaptado ao convívio humano, como por exemplo a diminuição do tamanho dos dentes e das suas presas. Por isso, a cada dia que passa, mais pessoas estão adotando esse tipo de animal e os tornando pets dentro de suas casas e apartamentos. Até porque, em tese, de acordo com as pesquisas, os porcos são mais limpos do que gatos e até mesmo cachorros. Sem contar que eles possuem memórias bem apuradas, lembrando-se de afetos como carinho e comportamentos que possam causar algum tipo de reação no ambiente em que eles vivem. Outro ponto muito interessante é que o porco é um animal onívoro, ou seja, ele se alimenta de plantas e de animais, mas também podem se alimentar de ração balanceada à base de milho e soja. O porco é um animal muito importante em diversas culturas ao redor do mundo, como na culinária italiana, alemã e até mesmo na chinesa. Porém, em algumas religiões, como o judaísmo e o islamismo, o porco é considerado um animal impuro e por isso não é consumido e nem mesmo muito cultuado. Apesar disso, você já teve vontade de ter ou conhecer um porco pessoalmente? Conta pra gente aqui nos comentários. Também não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no nosso canal para você conhecer todos os novos vídeos que formos publicando por aqui.